semana linda, hein? Você viu? Eu tô impressionada com esses meninos. Violeiro! Hoje é segunda-feira, né? Segunda-feira com muita animação. Pra começar bem a semana, tem música aqui no Toda Tarde. Dia 24 de agosto, segunda-feira, frio. Tá gelado. Gostei desse teu cachorro. Você gostou, Mari? Mas ele é só um fake, não esquenta muita coisa. Só pra esquentar o pelego aqui, como se diz por aí. Porque tá muito frio, né, minha gente? Legal. Eu pedi chuva, mas o nosso veranico foi embora. E a coberta, a gente teve que puxar mais coberta lá do armário, né? Com certeza. Ontem, por exemplo, domingo, tá um dia maravilhoso pra... Dormir. Virar um urso. Todo mundo hibernando. Com certeza. Legal. Elis, quais são as principais manchetes pra hoje, segunda-feira? Tem uma notícia pra você aqui de Curitiba, presta bem atenção. Mário, você gosta de lavar o carro em casa? Já gostei, viu? Não gosta mais? Não gosto mais. Que bom. Em reunião hoje, pela manhã, a Comissão do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável acatou o trâmite no projeto que pretende controlar o desperdício de água potável aqui em Curitiba. O projeto determina multa ao cidadão que for flagrado desperdiçando água tratada, como lavar o carro, calçadas, enfim. O texto substitutivo estabelece as condutas que configuram o desperdício de água potável, como utilizar o esguicho. Oh, tá difícil hoje, hein? Utilizar o esguicho de mangueira com a vassoura. É, então, se alguém te pegar, tá travado. É frio. Não engrenou ainda mais. Isso é que nem aqueles carros a álcool dos anos 80, viu? Ai, que horror. Eu sou dos anos 70, mas isso que é o pior. Ah, meu Deus do céu. Então, pra terminar a notícia, gente, esse projeto prevê ainda campanhas de conscientização do uso da água. Vamos uso falar sério. Uso consciente da água, é isso? Com certeza. Mas quem vai fiscalizar isso? A própria prefeitura, acredito eu. Ele está sendo votado ainda, vamos ver o que vai acontecer. Assim que a gente souber novidades, a gente conta pra você ir de casa. Mas é bom criar consciência, porque tem muita gente que abre a torneira e usa a mangueira como vassoura. Isso tá super errado. Deus o livre. Que mais? Mais uma vez, você lembra do homem nu a semana passada? O homem nu. É verdade, você hoje já noticiou isso ele aí, ele atacou de novo. Caramba. O mesmo cidadão. Tá aí na foto. Tá aí, ó. Foi preso hoje. Cara, mas o que vamos dizer? O cara deve ter um e calor, né? E com esse frio. Meu Deus do céu. Eu não ia ter coragem nunca. Será que ele vai se juntar ao Iron Man e o... Pra fazer experiências? E o Mr. Kendall? Será que ele é desse planeta? Será que é desse planeta? Ele foi flagrado hoje na Getúlio Vargas, ali perto do quartel da Polícia Militar. Claro que ele acabou sendo preso, mas estão dizendo por aí, não sei se é verdade, que ele tem alguns distúrbios psicológicos, ele não estava nada bem hoje, mas é bom ficar de olho, né, gente? Se alguém vê alguma coisa, não judiar dele, como diz a semana passada, claro, que teve um cara que chutou ele, tentou bater nele. Não, acho que não é o caso, né? Chama a polícia e tenta resolver da melhor forma possível. Hoje, dia 24 de agosto, é dia do artista. Parabéns, viu, meninos? Parabéns, meninos. Quando parabenizamos vocês, parabenizamos, né, Elis? Todos os artistas Exatamente. Do Brasil. Representando muito bem os artistas Legal. Hoje, os meninos. Valeu, Bom, obrigado. Hoje também é o dia da infância, certo? Vamos ver quem nasceu no dia de hoje, né? No dia de hoje nasceu o líder palestino Yasser Arafat. Ele que nasceu em 1929, no dia de hoje, e faleceu em 2004. E tentou, né, de todas as maneiras, fazer com que a Palestina fosse um país mais pacífico, mas foi antes da hora. No dia de hoje também nasceu o poeta e escritor Paulo Leminski. Paulo Leminski, que nasceu em 1944 e faleceu em 1988. Hoje também é data de nascimento do guitarrista Andreas Kisser, do grupo Sepultura. Um dos grupos de rock que mais representa rock lá fora pesado, do Brasil. Pesado. Eu acho sensacional. Hoje também é data de nascimento do escritor Paulo Coelho, do ator britânico famoso pela série Harry Potter, né? É o Rupert Green. Hoje também é aniversário do jogador Denilson, ex-jogador Denilson, hoje comentarista, Isso né? mesmo. E do cantor Giovanni, da dupla Jean e Giovanni. Ok? É isso aí. A você de casa que está fazendo aniversário, o nosso forte abraço. Você acredita em seres do outro planeta? Eu acredito, Mari, muito. Sabe por quê? Porque eu já tive uma experiência. Já passei medo, na verdade. Sério? Sério? Uau, ó, fico até arrepiado aqui. Você não acredita, né, Mari? Eu digo o seguinte, se agora parar aqui no estacionamento da televisão
uma aeronave, e o cara descer aqui, me dar uma entrevista ao vivo aqui, e me levar a dar um rolê pela cidade. São Tomé, aqui. E me levar a dar um rolê pela cidade na sua aeronave, aí eu vou dizer assim, acredito. Por enquanto, mas não desacredito também, né? A gente ouve, né? E é o que nós vamos fazer hoje, vamos conversar com o Rui Marques. O Rui Marques que, além de escritor, cineasta, também é um apaixonado por ufologia. E vai nos contar das suas experiências. É um assunto muito bom. Muito legal, né? Eu gosto muito. No programa de hoje também vamos falar dos direitos da mulher. Elis? É muito importante. E nós sabemos que apesar da Lei Maria da Penha já estar em vigor no país há mais de 6 anos, os índices não mentem, né? A criminalidade contra a mulher, infelizmente, ainda é aviltante, né? E aí, o que fazer? Bem, vamos conversar daqui a pouquinho com a secretária da Secretaria Municipal de Assuntos Extraordinários para a Mulher, a Roseli Isidoro. E também vamos conversar com a médica, a doutora Maria Letícia Fagundes, ela que é ginecologista e também trabalha como legista no IML, e ela que é presidente de uma ONG chamada Mais Maria. E essas duas grandes mulheres vão falar para vocês de casa também, grandes mulheres, como que e o que está sendo feito para minimizar toda essa problemática envolvendo a mulher. Não é isso? Importante para você de casa que está assistindo hoje. Tudo isso e muito mais no programa Toda Tarde, que está só começando. E agora nós vamos para um intervalo musical, ao som dessa moçada aqui, olha isso. Como diria... Ah, eu pensei que ia tocar uma viola, agora eu ia falar chora viola. A dupla Felipe e Lia. Vamos lá, moçada. Três, quatro copos já virei, todos de uma vez, pra acabar. Quero ver essa mágoa não passar. Quero ver a tristeza do fundo do copo se afogar. Mas pode ficar sossegado, tudo que eu tô bebendo, eu tô pagando. Troca aí o João Mineiro Marciano. Tô sofrendo, mas tá passando. Mas pode ficar sossegado, eu não sou daquele tipo inconveniente. Minha história é tão comum, igual de tanta gente. Ainda ontem chorei de saudade. Quantas noites e quantas garrafas preciso beber pra tirar do meu peito essa mágoa, pra te esquecer. Mas pode ficar sossegado, tudo que eu tô bebendo, tô pagando. Toca aí o João Mineiro e Marciano. Tô sofrendo, mas tá passando. Mas pode ficar sossegado, eu não sou daquele tipo inconveniente. Minha história é tão comum, igual de tanta gente. Ainda ontem chorei de saudade. Mas pode ficar sossegado, tudo que eu tô bebendo, tô pagando. Toca aí o João Mineiro e Marciano. Tô sofrendo, mas tá passando. Mas pode ficar sossegado, eu não sou daquele tipo inconveniente. Minha história é tão comum, igual de tanta gente. Ainda ontem chorei de saudade. Oi galera, tudo bem com vocês? Eu sou Cláudia Cotzella e aqui no Acontece Curitiba você sabe que rola tudo de bacana que acontece na cidade. Cultura, informação, diversão, sorteio e muitas promoções. Então eu tenho um encontro marcado com vocês todos os dias às 15h30 aqui na TV Transamérica. Acontece Curitiba, entre e sinta-se à vontade.
Reconhecida com excelência pelo MEC, a Uni Andrade coloca à disposição do aluno uma infraestrutura invejável para que ele possa desenvolver trabalhos aliando teoria à prática. Aqui você conta com uma excelente localização e educação de qualidade. Temos um campus no coração de Curitiba, na Doutor Murici, e a cidade universitária, no bairro Santa Quitéria. A nossa biblioteca dispõe de um aconchegante ambiente para estudos e oferece um dos maiores acervos do Brasil. Os melhores laboratórios da área de saúde, contamos com clínicas de atendimento psicológico, nutricional e uma moderna clínica para procedimentos estéticos. Grandes oportunidades profissionais estão aqui. A qualidade pedagógica está no DNA da Uni Andrade. Venha para o melhor centro universitário de Curitiba e alcance voos ainda mais altos. Matrículas abertas para o vestibular de inverno. Acesse uniandrade.br ou ligue 3219-4290. Uni Andrade, sempre perto de você. A mulher que continua amamentando após voltar ao trabalho merece reconhecimento. E a empresa que apoia esse gesto também. A amamentação diminui o risco de doenças na criança e na mulher. Por isso, o empregador incentive este gesto oferecendo sala de apoio à amamentação, creche no local de trabalho e licença maternidade de 6 meses. Amamentação e trabalho. Para dar certo, o compromisso é de todos. Legal, gente, estamos de volta e agora vamos conversar, Elis. Vamos. Com o Rui. O Rui Marques, ele é um apaixonado por ufologia. É isso, Rui? Isso mesmo, há muitos anos já. Como é que começou essa paixão, Rui? Na verdade, já veio através do meu pai, que já gostava desses assuntos. E na minha casa tinha muitos livros, né? Então, desde garoto, já desde os 10 anos, eu já comecei a estudar não só ufologia, mas tudo que acaba englobando, né? Sim. Porque quando nós falamos de ufologia, vem uma consciência maior sobre isso, né? Questões humanitárias, né? Uhum. E isso está tudo relacionado à ufologia também. E é um assunto que ele... ou você acredita ou não, né? É, com certeza. Desperta muita curiosidade, muito, né? Muita curiosidade. Depende do que a pessoa tenha visto antes, né? Se ela foi, se os conhecimentos que ela tem vêm através do gibi, dos desenhos animados, do cinema, ela vai ter uma posição. Se ela lê um pouco mais e conhece um pouco o assunto, ela tem uma outra vertente, né? É verdade que o sul do país, de Curitiba, é considerado uma das capitais ou locais onde há mais... incidência de aparições? Incidência? Isso mesmo. É, isso. Segundo... Isso, quem passou isso foi a Força Aérea, né? Força Aérea, Força, né? Aérea. Então foram relatos, né? Que foi, isso foi, apareceu no Arquivo Nacional, né? Que Curitiba é a capital com mais índices. Por isso que há muitos anos vem sendo considerada a capital dos discos voadores, né? Inclusive aqui existem muitos congressos, seminários, encontros, né? Os maiores congressos fóruns do Brasil são aqui. Acontecem aqui em Curitiba. Com certeza. Reúne cientistas do mundo todo uma vez por ano aqui em Curitiba, né? Que coisa, hein? E como começa um estudo para comprovar que uma pessoa teve um contato extraterreno? Como é que começa esse estudo? Eu sou verdade, bem curiosa para saber isso. É uma pergunta boa, tua. Porque não é basta dizer, eu vi uma luz, eu vi uma coisa estranha. A partir estranha, de quando não. Ele começa a se tornar realmente um índice de... que vale objeto a pena de ser... estudo. Correto. Então, quando nós ufólogos começamos a trabalhar, leva muito tempo para você ir aprendendo como é que vai funcionando esse mecanismo, né? Porque a palavra OVNI, objeto voador não identificado, pode ser um balão, diversas coisas que podem acontecer, né? E os ufólogos têm estudos para poder ir identificando como funciona isso. Se é apenas um balão, se não é. Às vezes até pela própria descrição da pessoa, né? Além do que, nós temos aí apoio, né, do Sindacta, temos apoio aí de claro. Cientistas. Hoje a tecnologia com certeza, avançada, e você facilita muito, né? Mas também existe muita fraude, muito. E às vezes nem é tão intencional. A pessoa vê alguma coisa e diz, é um objeto voador, é um disco voador e tal. Mas o que ela viu pode parecer, mas não é. Conta pra gente o que é mais possível de serviço nos céus. Vamos falar de Curitiba, porque estamos falando de Curitiba, sim, né? Sim, estamos aqui. O que é mais possível de ser visto nos céus de Curitiba e confundido com, de repente, com um OVNI e não é? Por exemplo.
por exemplo, eu acredito que um balão é uma coisa, com certeza, é uma das primeiras coisas que acontece. Porque hoje tem balão que as pessoas colocam luzes em volta e isso dá uma impressão. Dependendo da altitude, o balanço, o vento, ele fica muito tempo parado. É o primeiro caso, é balão. Certeza que... Ele sobe milhares de metros, com certeza. E a própria a poluição, né, vai ofuscando muito essa visibilidade. Então, o primeiro relato que as pessoas olham é um descobridor, geralmente é balão. Esse é o primeiro caso. O que mais, Luiz? Além disso, nós temos outros fenômenos também, né? Que satélite também é uma coisa que é possível de a pessoa... Ah, eu vi passando um rastro. Olha, tenho certeza que era um disco voador. Meteorito que entra na nossa atmosfera. Também, olha, eu vi passando, cruzando os céus. E no caso, também não é. E no caso, uma pessoa que estava sentada numa varanda, numa noite de verão. Essa eu quero ouvir. É verdade, Mário. Eu e a minha amiga, a gente acabou de jantar. Olha só o que aconteceu. Tem musiquinha de suspense lá, Fábio? A gente estava lá na Barra do Sul, ali perto de São Francisco do Sul, e a gente sentou depois do jantar na varanda. E eu olhei para frente e vi um ponto branco. Eu falei, olha que estrela grande. A Thaisa falou para mim, não é uma estrela. Eu falei, é uma estrela. Aí esse ponto branco ficou mais próximo da gente, ele ficou azul. E quando a gente olhou de novo, ele foi em sentido do mar, vermelho. O que era isso? Então, nós o fogo chamamos de... Quando um objeto tem a Thaisa saiu correndo para dentro de casa. E aí? E a gente não viu mais. Quando um objeto ele tem um movimento inteligente, que nós chamamos, ou ele troca de direção, geralmente não é alguma coisa explicável assim. Aí há uma possibilidade muito grande de um objeto que venha e ele troque de direção. Nós chamamos de movimento inteligente. Tem que ter alguma causa para acontecer isso. E aí que nós começamos a analisar. Vamos começar por falar das cores. Certo. Pela tua experiência e pela troca de informações que você e os demais ufólogos já tiveram, qual seria uma cor predominante para quem nunca viu, dizer, opa, pode ser que seja um OVNI. Correto. No Arquivo Nacional, que hoje qualquer pessoa pode ter acesso, vai encontrar lá um dado muito bacana, que é o seguinte, que a maioria é na cor avermelhada ou laranja. Olha aí, ó. Eu tô te falando, eu tô arrepiada, Mário. Sim, porque o negócio ficou grande demais e ele sumiu, ele foi um risco pro mar. Então nós já temos aí dois indícios fortes, né, Rui? Com certeza. Que vale a pena estudar seu case. Eu nem lembro que ano foi isso. Deu um movimento... Com certeza, pode ter certeza que é algo diferente, né? Que é uma característica, a maioria, a gente brinca assim, mas antes de perguntar para o Rui aqui, a gente olhou um pouquinho. A maioria dos ufólogos dá essa característica, né? Com certeza. Esse movimento... Inteligente. Né? Inteligente. Com certeza. Que as nossas aeronaves jamais teriam. Não, não era movimento momento... de avião, imagina. Não tem. Eu moro, a minha casa tem rota de avião, então eu vejo avião toda noite passando, Boeing, cargueiro, toda. Eu sei que tem um cargueiro que passa 10h40 da noite certinho na rota. Na minha era laranja ou era vermelho? Então, ele ficou avermelhado e sumiu laranja. Isso que é o negócio. Já faz parte de um índice mais que dá para ser mais apurado. A minha amiga então, sumiu. Qual o terceiro ponto, Rui? Então, a cor. Movimento e o que mais a gente pode dizer é possível de ser analisado? Com certeza, eu acredito que é a questão de rota de avião, como você falou, também é uma coisa importante. É. Né? A condição climática é muito importante, se você tem uma visualização bem do objeto, do que aconteceu. E o que nós recomendamos? Quando você vê um objeto assim, você poder anotar algumas coisas, né? O horário que aconteceu, em que direção está, né? Isso aí é muito importante. Confrontar lá na frente. Com certeza, e se possível, claro, filmar, né? Ter um ângulo, você ter alguma coisa, um poste, alguma coisa que você possa... movimentar para que depois a gente possa fazer um cálculo. Você né? diria que ele tem uma forma? Segundo o Arquivo Nacional e a nossa experiência, existem diversas formas né, desses objetos. Não só físicos, como. Dá também... uma olhada nessa foto aí. Ok. Poderia ser algo assim? Sem dúvida nenhuma. Isso na década de 40, né? Ficou muito conhecido. Esse desceu no quintal da minha casa. Ah, é? Aí você não acredita assim? Eu não acreditei que fosse uma pizza arremessada para um vizinho. Não parte, mas. É uma opção? Você sabe que esse nome, né, disco voador, ele veio já da década de 40, que eles falavam em que poderia ser pires voadores. Pires voadores. E aí, a partir daí que veio o nome disco voador e ficou bem conhecido, né? Tem um outro relato que a maioria dos livros conta, que são essas imagens, né? Correto. Que ela tem um nome que se chama...
Como é que é o nome disso? Esses ciclos ingleses, né? Que ciclos é bem conhecido, ingleses, né? Isso. Depois da década de 70, né? Começaram a aparecer na Inglaterra, né? Em segundos, não apenas na madrugada, mas durante o dia, do tamanho de campo de futebol. O nome científico que deram para isso são os agróglifos. Agróglifos. Desenhos misteriosos em plantações. Perfeito. E é isso na Inglaterra lá, que é onde mais acontece, né? Ah. Acabou virando, digamos, uma praga. Porque quando acontece numa fazenda, os donos, os proprietários, eles cercam, mandam passar um trator, porque são muito curiosos e acabam estragando toda a fazenda. Isso é o que mais acontece hoje em dia, né? E vem acontecendo no Brasil, porém, está todo mundo pesquisando, porque existem muitas fraudes, tanto lá como aqui também. Eu já lembro os sinais. Os sinais. É, muito bacana. Você como estudioso, bom. Você já deve ter visto essa foto aí, não? Já. Esse daquele caso bastante icônico lá nos Estados Unidos, né? Que dizem que a NASA realmente tem ou tinha em posse um ser extraterrestre. Isso. E restos de uma aeronave do caso... Caso Roswell? Do Roswell. Correto. É isso? Isso, que estaria numa base chamada na Área 51. Isso, né? Área 51. Essa área é muito famosa, ela ficou conhecida na década de 90 por causa de um satélite espião russo que filmou, né, e começou a divulgar que existia uma base lá subterrânea e em que teria avanços tecnológicos e tudo mais. Ok. E que tinha caído uma nave. Volta aquela foto lá pra gente, lá, Fábio, lá do ser extraterrestre, por favor. Eu quero tecer um pequeno rápido comentário e ver a opinião do Rui a respeito dessa forma aí, humanoide. Bom, alguns ufólogos dizem que eles teriam essa aparência, né? Correto. Que esse, na verdade, seria uma raça que seriam adversários dos terráqueos, né? Seriam chamados os Kremers. Correto. Não, né? Sei se, não sei se, segundo o que eu imagino, seriam adversários, né? Não adversários, mas seriam essa espécie junto com a outra espécie, correto, que agora não me lembro, que tem uma aparência mais próxima à nossa, seriam adversários nas galáxias. É, na verdade, essa forma humanoide que tem aí, ela teve muitos relatos no mundo todo, né? E isso é muito interessante. Não só relatos de pessoas que escreveram, que falaram sobre isso, mas como acharam também dentro de cavernas, isso, né? Pictografias com 9, 10 mil anos, né? Mas eu acredito que como a nossa diversidade aqui é muito grande também, lá fora deve ser muito maior. Inclusive o livro que eu estava acompanhando dizia que essa forma ali, eles eram carnívoros. Certo. Eu já ouvi falar que todos eles são vegetarianos. Pois é. Então é um assunto bastante amplo. Correto, amplo. É polêmico, amplo mesmo, né? Eu acho que essa questão de ufologia, como eu falei, ela envolve questões impressionantes, universais, né? Marcos Pontes, que é um astronauta, e quando ele foi para fora da Terra, quando ele viu a Terra, ele pensou, como nós somos pequenos, né? Como estamos aprendendo tanta coisa. Então, quem estuda ufologia tem geralmente essa mente, né? Não faz parte de um partido político ou de uma certa religião. A gente acaba abrangindo tudo, né? Esse que é o grande barato disso tudo, não é? Sem dúvida. É a troca de informações. Troca de informações. Mas é verdade, a gente é muito pequeno. Ah, com certeza. Estamos aprendendo ainda, né? Estamos ainda no Rui, caminho. O que você acha dos nossos ETs aqui? Nós temos o chupa-cabra, temos o... Não, são casos, né? Chupa-cabra. Temos o famoso ET de Varginha. ET de Varginha. O que que os estudiosos tecem a respeito? Certo. O chupa-cabra teve um livro muito famoso aqui, Olhos de Dragão, de um ufólogo chamado Carlos Machado. Muito bom livro, um trabalho muito bem feito, né? É um caso que aconteceu em diversas partes do mundo, principalmente aqui, isso em Campina Grande do Sul. Temos do ET de Varginha, também, que é super polêmico, envolveu até o corpo de bombeiro, militares e tudo mais. Mas o caso mais que eu acho que é o mais sério para mim é a Operação Prato, que envolveu militares durante 3 meses. E esse é o segundo caso mais famoso no mundo, né? Inclusive morreu um comandante, na época, comandante Holanda, porque ele foi investigar, ficou 3 meses investigando tudo isso com todo o exército e a aeronáutica. E depois ele levou para os seus superiores todos os relatos, filmagens e todos os documentos que ele pôde captar sobre isso. E há pouco tempo depois ele apareceu morto.
Ele deu um depoimento e acabou de ser morto. E esses arquivos desapareceram também? Então, saiu no Arquivo Nacional alguma coisa, não tudo que os ufólogos querem, mas a gente entende também, estamos atrás de mais documentos, e a gente espera que o Sindacta, a Força Aérea, acabe trazendo mais esse assunto para a gente. Ô Rui, em 2003, logo depois da tua separação, Não estou perguntando nada particular. Não tem nada. Não mistura as emoções, Mário. Não tem nada emocional aqui. Você teve um avistamento, né? Correto. Você viu alguma coisa? Isso. Conta pra gente como é que foi. Na verdade, eu estava em casa, no bairro Alto, onde eu moro, né? Ok. E eram umas 3 horas da manhã, mais ou menos. E aí eu vi um objeto, assim como você viu também. Porém, o meu era mais nítido. E por ter essa experiência de muitos anos, né, nessa área, eu já percebi que não era algo normal, certo? E ele ficou próximo, uma altitude que deu para perceber muita coisa nele. E ele ficou alguns segundos parado. E em seguida ele subiu. E nisso foi quando eu era casado na época. A esposa, ela chegou a desmaiar. Né? E eu peguei e liguei para o Sindacta, dei uma investigada e muito tempo depois apareceu no Arquivo Nacional esse relato. E qual é a sensação que você tem quando você... O que você sentiu? Porque eu senti calafrios quando eu vi isso. Porque é um objeto que você não imagina, você não sabe o que é. É o desconhecido. Correto. A gente tem medo do desconhecido. Eu não fiquei com medo, eu queria saber o que era. Uhum. Você, como tinha experiência, qual foi a tua sensação? Então, eu acho que como pode acontecer com qualquer pessoa no planeta, né? Quando você se depara com algo que você não conhece, é inesperado, geralmente você fica em choque. Foi por causa disso que ela desmaiou, né? Nós ficamos apenas parado, olhando, foi questões de segundo. Claro. E a reação é procurar depois, né? Que é o que acontece com todo mundo. As pessoas não sabem o que fazer, vou ligar para quem, o que eu vou fazer. Uhum. Será que eu devo contar? Com certeza. É. Tanto é vamos que acreditar. É a segunda vez que eu estou contando. Geralmente os ufólogos não contam as suas experiências, né? Porque podem querer induzir as pessoas que nós estamos mostrando uma verdade, que não é. Estamos só trazendo informações. Na tua opinião e dos demais estudiosos a respeito, os extraterrestres são seres mais evoluídos do que nós, seres humanos? E uma segunda pergunta, será que os extraterrestres não estão intraterrestres agora? Então, vamos lá. Eu acredito que há uma diversidade gigante lá fora, certo? Que há sim, altamente evoluídos, mas esses muito evoluídos não vêm até aqui. Ok. Tenho certeza absoluta disso. Até porque tem coisas simples de explicar. Você não pegaria uma teoria de Einstein e explicaria para uma criança que está no colegial, certo? Então, acho que esses altamente evoluídos não vêm, né? Isso de ter diversas raças lá mostra um gigantismo lá fora. E eu costumo dizer o seguinte, que chega a menosprezar o poder de um grande arquiteto, você acreditar que não há a possibilidade. Não que é a verdade ou não. Verdade. Somos pequenos ainda, muito. Né? Existem milhões de relatos pelo mundo todo. Se um for verdade, já é suficiente. Pensando o seguinte, nós somos apenas um pontinho na galáxia? Com certeza. Quantas galáxias existem? Certo. E a nossa própria história mostra isso, né? No começo das embarcações, as pessoas não acreditavam que existia pessoas que do outro lado. Né? Será que esses seres viajam entre as galáxias? Ah, com certeza. Com certeza, né? Com certeza. Deve ter descoberto uma fórmula. Enquanto nós começarmos a pensar com a ciência que nós temos, vai ser difícil de saber como é essas viagens, né? Nós estamos ainda engatinhando com a nossa tecnologia. Bom, Rui, além de um admirador, estudioso da ufologia, você também gosta de estudar sobre religiões? Sim, já desde os 18 anos. Esse livro aqui que você lançou, que se chama Além da Nossa Van Filosofia, correto. Ele versa sobre isso. Com certeza, é uma coletânea, né? E um começo, né, de explicação sobre religião, sobre ciência, tudo ligado com ufologia, né? Porque há muitos preconceitos, com certeza, como há em tudo, né? Então foi uma maneira de poder contar um pouco sobre isso. Bom, para finalizar, rapidamente, você também é cineasta. Isso. E participou de um filme. Correto. O filme viajou o mundo, né? Isso. É o Caçadores de Espécies e o Símbolo Secreto. Correto. Hoje ele está em vários países. Tem, inclusive, a foto do cartaz ali, não sei se vou ter. Esse livro foi escrito por quem? Esse livro é meu, né? Não, o livro, perdão, o filme. Isso, o filme ele tem o roteiro meu e do Guata Mafton e direção do Nick Mafton. Hoje ele está em diversos países e em breve vai ser feito o lançamento aqui no Brasil. Provavelmente em outubro agora, então a gente está muito feliz.
porque a gente pode mostrar um pouco da nossa cidade, um pouco do nosso trabalho e mostrar o cinema também, né, paranaense aí para diversos países. Bacana, bacana mesmo. Outra parabéns. Ocasião, né, Elis? Nós vamos falar um pouco mais com o Rui sobre outros assuntos tantos aí. Que... Beleza, Rui? A prosa com ele é grande. A prosa é grande. Rui, obrigado, viu, pela sua visita aqui. Olha, eu que muito agradeço bom. E eu fico muito feliz porque eu acompanho sempre o programa e eu vejo a diversidade cultural que vocês trazem. Ah, que legal. E como é bom isso para a gente, né, para o Paraná e para os artistas em geral. Joia. Rui, obrigado. Parabéns, viu, pelo teu trabalho. Obrigado. Viu? Vamos para o intervalo, né, com esses moço cantante, Dona Elis. Ah, sim, com certeza. Felipe Música Lian. Boa tem que ser mostrada para todo mundo. Isso aí. Compartilhem. Sabendo, só fique em você. A cada dia chego a delirar. Se for um sonho, me deixa acordar. Parece até ser um castigo. A solidão vai acabar comigo. Não posso mais viver sem essa paixão. Dê-me outra chance pro meu coração. Aonde estou que não pego a cabeça? Volta pra mim antes que eu enlouqueça. Aonde estou que vejo o mundo girar? Será que um dia isso vai se acabar? Aonde estou que não pego a cabeça? Volta pra mim antes que eu enlouqueça. Aonde estou que vejo o mundo girar? Será que um dia isso vai se acabar? Tudo bem com vocês? Eu sou Cláudia Cotzella e aqui no Acontece Curitiba você sabe que rola tudo de bacana que acontece na cidade. Cultura, informação, diversão, sorteio e muitas promoções. Então eu tenho um encontro marcado com vocês todos os dias às 15h30 aqui na TV Transamérica. Acontece Curitiba. Entre e sinta-se à vontade. O trabalho do governo federal avança no Paraná, avança no Brasil. Com investimentos do PAC, as obras nas rodovias federais BR-376 e 153 já foram concluídas e seguem na BR-163 para melhorar o transporte de passageiros e facilitar o escoamento da produção. E as obras no terminal de passageiros e no sistema viário do aeroporto de Curitiba trarão mais conforto e segurança, além de ampliar sua capacidade operacional para 14 milhões de passageiros por ano. É o governo federal trabalhando para o Brasil avançar. A Diva Cosméticos oferece um atendimento de alta qualidade para suas clientes. Aqui você encontra grande variedade de produtos das melhores marcas do mercado. Maquiagem, tratamento, perfumaria, produtos para cabelos, pele, unhas, higiene, cuidados pessoais e acessórios. Anexo tem os salões Diva, com serviços de alta qualidade e profissionais preparados, sempre atualizados com o que há de mais moderno no mercado em matérias de serviços de beleza. Venha para a Diva Cosméticos em dois endereços, números 500 e 171 do calçadão da Rua 15. Diva Cosméticos, você sempre linda. Supermercados JS, com o melhor preço da região. Toda semana tem a quarta-feira da carne, com preços imbatíveis. Frutas e verduras fresquinhas. Aceitamos todos os cartões de crédito e débito. E com o cartão JS, você tem até 40 dias para pagar, sempre com o melhor atendimento. Loja 1 na Rua Dalberto de Andrade, 92, Vila Maria Antonieta, em Pinhais. Loja 2 na Avenida Maria Antonieta, 133, em Pinhais.
Que cheirinho irresistível! Na hora do almoço ou jantar, nada melhor do que as carnes nobres e saborosas do famoso Espetinhos do Zé. Pois rodízio de espetinhos é na casa do Zé. Agora em novo endereço, Rua Gonçalves Dias 313, Batel. O maior rodízio de espetinhos de Curitiba traz promoção às terças para as mulheres que pagam meia no almoço e jantar. Nas quintas é a vez do casal desfrutar de uma super promoção no jantar. Acesse a fanpage da Casa do Zé e faça o seu check-in com antecedência. Venha logo saborear um rodízio diferente com mais de 30 tipos de espetinhos salgados e doces, com muito sabor e qualidade no almoço e jantar. Rodízio de espetinhos é na Casa do Zé. Rua Gonçalves Dias, 313, Batel. Telefone 3023-2029. Fala aí, galera! Convite para você, programa Placar Transamérica em novo horário, de segunda a sexta, a partir das 19 horas e 30 minutos até as 20 horas e 30 minutos. O programa mudou de horário, mas a programação continua a mesma. Todas as informações do futebol paranaense, nacional e internacional, você confere com o timaço do Placar Transamérica, de segunda a sexta, a partir das 19 horas e 30 minutos. E aos domingos, um programa especial, a partir das 9 da noite. Aqui, você, nós, não perdemos nenhum lance. Informações do Paraná, do Curitiba, do Atlético, você confere no Placar Transamérica. Aqui ninguém perde nenhum lance, tá certo? Olha aí, ó, confirmando pra você. Tudo legal no Placar Transamérica de segunda a sexta, a partir das 19 horas e 30 minutos, encontro marcado aos domingos, a partir das 9 da noite, aqui, TV Transamérica, canal 59. Vem nessa, vamos juntos no Placar Transamérica. Segunda-feira tá animada no programa Toda Tarde. E além de animada, eu quero dar um recado pra você que quer ficar bonita. Isso mesmo. A Diva Cosméticos tem tudo pra deixar você bonita. Cabelo, pele, unhas. Passe na Diva Cosméticos hoje mesmo. Eles ficam abertos até as 8 da noite e faça suas compras. Preços excelentes pra você mulher e pra você homem também. Tem um salão de beleza anexo às duas lojas lá no Calçadão da 15. Número 506 e número 171. Passa na Diva Cosméticos e você vai ver que vale a pena. Porque toda mulher é uma diva. E por falar em mulher, a gente vai falar de um assunto bem sério para as mulheres de casa. Violência doméstica. É um assunto que a gente não gosta de falar, mas é importantíssimo ressaltar o que está acontecendo na sociedade brasileira hoje e principalmente aqui em Curitiba. Estamos recebendo hoje aqui no programa Toda Tarde a doutora Maria Lúcia e a doutora a Roseli. Sejam bem-vindas da Secretaria Extraordinária para Assuntos das Mulheres. E a doutora Maria Lúcia vai falar também um pouquinho. É a doutora Letícia. Eu já ia te corrigir. Ai, pode me corrigir, pode brigar comigo. Logo em seguida. Mas a gente vai falar de um assunto bem sério que preocupa muito todo mundo. E tem índices elevados aqui em Curitiba, infelizmente. A gente viu a semana passada que aconteceu um caso bem triste. Aquela moça que sumiu, isso, enfim. Como é que vocês encaram tudo isso? Vamos lá, Roseli. Olha, na verdade, primeiro eu gostaria de agradecer, né, o convite, a oportunidade. Só primeiro eu quero apresentar, né? A Roseli Isidoro, gente, ela é secretária da Secretaria Municipal Extraordinária da Mulher. É isso, o nome tá longo, isso, né, Mário? Tá longo, pode ir, vamos encurtar. Assunto é Secretaria da Mulher. Da Mulher, uhum. De Curitiba. E a doutora Márcia Letícia Fagundes. Ah, mais uma vez, a doutora Maria Letícia. Doutora Maria Letícia Fagundes, ela é médica ginecologista, né, doutora? Isso mesmo. E também atua como médica legista. ML aqui de Curitiba? Isso mesmo, do estado, né? Do estado, né? Estou lotado em Curitiba. E a doutora Maria Letícia é presidente da ONG Mais Maria. Mais Marias. Isso mesmo. Devidamente apresentadas. Muito obrigada. É. E é muito tabu ainda, doutora Letícia e secretária, falar sobre... Violência doméstica. Violência. É um tabu ainda? Olha, Mário, eu não diria que existe um tabu. Eu diria que ainda há uma situação de um preconceito muito grande, né? Aliado à questão da desinformação e da falta de orientação também, sobretudo dos direitos que as mulheres que são vítimas de violência têm, né? Então, óbvio que o tabu ele está nesse contexto da violência. É importante que se diga
que desde o início da gestão do prefeito Gustavo Fritsch, com a criação da nossa Secretaria da Mulher, nós temos nos vocacionado a discutir, a analisar as pesquisas que inclusive colocam Curitiba como a quarta capital mais violenta, né, com uma taxa de homicídio que supera quase o dobro da média nacional. O estado do Paraná, acredito que vocês devem saber, enfim, né, o pessoal que vem acompanhando o nosso trabalho, o estado do Paraná, que é o terceiro estado com maior taxa também de homicídio de mulheres. Você citou agora há pouco um dos casos que, lamentavelmente, né, deixou todos nós muito entristecidos, que foi o desaparecimento daquela jovem que trabalhava num call center, numa empresa de telefonia aqui em Curitiba, que desapareceu na terça-feira e teve seu corpo encontrado agora na quinta-feira, né? Uma jovem que tinha tudo pela frente. Agora, eu diria que não foi o caso apenas da Marilce, né? Nós tivemos, nesses três últimos anos aqui na cidade de Curitiba, pelo menos 13 casos que chocaram o Brasil, que inclusive se tornaram notícia internacional. Então, veja, nós temos uma realidade posta que vem se confirmando através de todos os canais de comunicação, jornal, imprensa, de uma certa forma, que vem noticiando esses absurdos que estão acontecendo em Curitiba. Por outro lado, nós temos esse desafio, né, que é pactuar alguns compromissos com a sociedade curitibana, não só com o poder público, porque via de regra, o cidadão, a cidadã curitibana, normalmente delega a responsabilidade para o Estado trabalhar a questão da violência. Nós estamos convencidos que ou nós estabelecemos um pacto, né, em torno desses desafios de diminuir esses indicadores de violência contra as mulheres, sobretudo violência doméstica na nossa cidade, ou nós não vamos avançar. Então, o caso da Marilce, né, que foi teve seu corpo encontrado em Colombo na semana passada, eu diria que é traço na pesquisa, né? De fato, se nós formos trabalhar com os registros dos boletins de ocorrência que a Delegacia da Mulher da cidade tem nos apresentado, de fato, são dados que têm colocado algumas situações de muito desafio para nós, né? Mas eu acho que aos poucos nós estamos superando, viu, Mário? Eu acho que há já uma compreensão muito grande que a questão da violência contra as mulheres não cabe apenas à vítima, né? Claro. É preciso que a gente estabeleça esse pacto entre o poder público, sociedade, as denominações religiosas. A imprensa tem tido um papel extremamente importante na medida em que ela se torna aliada nossa, não só no processo da divulgação dos casos, mas também da cobrança da responsabilização e, sobretudo, a punição dos agressores. Secretária, e fazendo agora a pergunta para a doutora Maria aqui, a violência velada não é a mais perigosa, doutora Maria? Então, as estatísticas têm mostrado que a queixa principal das mulheres, isso da Secretaria das Mulheres, você sabe disso, é a violência física. Ah. E, em segundo lugar, a violência psicológica. Eu concordo, discordo, aliás, completamente disso. Porque antes de uma mulher sofrer a violência física, ela sofre a psicológica. Então, acho que é muito pior, né? Terrível. Então, ela tem essa pouca percepção da violência até que ela sofre a violência física. Você falou uma palavra interessante, percepção. Uhum. Até onde é algo fortuito, caseiro, e quando se torna violenta todo aquele acontecimento dentro de casa. Aquela pressão que ele sofre. A gente percebe nas vítimas que é progressivo e crescente. Então, à medida que o agressor, né, infelizmente o companheiro é o mais implicado nessa situação, à medida que ele vai invadindo emocionalmente mais essa mulher, humilhando, atuando na sua autoestima e ela permitindo que isso ocorra, ele vai ficando mais fortalecido na sua agressividade. E no final ele parte para a violência física. Daí ela se percebe vítima. A partir do momento que ela sofreu a agressão física, é que ela vai tomar conta do dano que ele fez lá atrás. Isso, a partir do momento que fisicamente ela... Mas você falou uma palavra aí muito chave, na minha opinião, né? Permissão. A mulher se permitiu isso. Não, ninguém gosta de ser agredido, não é que claro. Ela permita isso. Ocorre... Não, eu não estou dizendo a parte já da agressão física. É psicológica. Ela permitiu todo um contexto. Ela não teve a percepção da violência psicológica até que ele chega na violência física. Porque, na verdade, as questões sociais são muito fortemente mediadas por ações machistas. Perfeito. Se a gente olhar essa questão, né? E como que a gente consegue perceber que está sofrendo uma violência psicológica? Todo mundo de casa deve estar perguntando agora. Tá aí, o meu marido me chamou de burra.
burra, de gorda esses dias. Uhum. Como é que ela começa a perceber isso? Você tem alguma dúvida que chamar de gorda e burra é uma violência? Não, mas ninguém tem. Não, uma humilhação, às vezes humilhar isso. Vai na loja, tá experimentando a roupa na frente do marido. Sim. Você é uma gorda, não serve, você vai, vamos embora. Eu acho que não existe brincadeira que Entendeu? Eu possa justificar isso. Absolutamente, se uma mulher se sente, olha, de qualquer forma, ele não precisa usar a palavra burra ou gorda. Uhum. Não, eu só citei se ele, né, se ele de alguma forma atuar na autoestima dessa mulher, tirando dela a confiança, isso é agressão psicológica, obviamente, não é? Até porque, Maria, quando dá vigência da Lei Maria da Penha, só fazendo uma correção, você falou que nós completamos 6 anos, não, na verdade, são 9, né? Dia 7 de agosto, agora, último dia 7, a Lei Maria da Penha completou 9 anos de existência. Ela fez, né? Foi em 2006, 7 de agosto de 2006, ela foi sancionada. Portanto, nós completamos 9 anos, uhum, com um avanço significativo. Isso é muito bom. Né? Basta ver a obrigatoriedade hoje que o poder público tem no investimento a serviços, enfim, especializados que possam acolher e dar um atendimento melhor a essa, perfeito, mulher em situação de violência. Agora, é importante que se diga que a própria Lei Maria da Penha, ela veio tipificando essas violências onde o agressor está passivo de punição. Então, a doutora Letícia falava e nós comentávamos aqui a violência física, ela é apenas uma, né? Porque a própria lei estabelece e qualifica a violência física, a moral, a psicológica, né? A violência patrimonial e a violência sexual, que normalmente acontece aí seguidas de estupro, né? Então você tem nesse meio não só a violência física, como a violência psicológica e, sobretudo, a violência que leva, né, desencadeando aí a violência emocional. Então, é essa forma como muitas vezes, e várias pesquisas que eu analisei, mostraram muito claramente que os homens também, o próprio agressor, não se autodenominam agressor na medida em que ele jamais podia imaginar que agredi-la comum. Com, né, puxar a autoestima para baixo, tratá-la de gorda, enfim, colocá-la numa situação de constrangimento perante outras pessoas, é importante que ele saiba que ele está incorrendo, né, numa violência também, que ele está passivo de punição. Então, via de regra, a maioria das pesquisas que nós analisamos, e a última do IPEA mostrou, que 89, do IPEA, do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, mostrou claramente que 89% dos homens entrevistados jamais se imaginou como um agressor. Ele acha um fato que ele não comum, sabe que empurrar, secretária? Comum. Comum. Mas comum. Isso aí faz parte do ser homem ou faz parte do desconhecimento? Faz parte da cultura machista. Eu acho ou é isso, da cultura machista? Da cultura machista. Porque nessa pesquisa eles também indicaram... Ele é contra o sexo, é contra o sexo feminino. Ele acha que um ser superior, tem um nome que não me vem na memória agora. Nós temos mais neurônios que as mulheres, eu já ouvi várias vezes isso. Existe um... Homens tirando, brincando, mas não é brincadeira, eu não gosto desse tipo de brincadeira. Eu acho que ofende a mulher, eu não gosto. E não, e 56% deles nessa pesquisa admitem que já cometeram alguma violência sobre com as suas companheiras. E independe isso de classe social e de cultura? Independe. Totalmente. Independe. Hoje, nós costumamos dizer nas nossas atividades, né, doutora Letícia, que a violência contra a mulher, ela hoje não tem uma face única. Ela permeia toda a sociedade, seja as camadas mais simples até as camadas mais elitizadas, né? Eu costumo dizer que não é, de fato, tá claro que não é homem pobre que bate e não é a mulher pobre que apanha. Secretária Roseli e doutora Maria, nesses estudos que as senhoras fizeram e as entidades que vocês representam, nesse estudo chegou-se a um denominador comum, a causa principal da violência? Ou uma das causas principais? Eu acho que é uma causa, né? Tem um ponto médio? Múltiplo. Eu acho que é múltiplo, assim, são Múltiplos são fatores. Várias, são vários fatores, né? A violência, na verdade, ela se concentra muito nisso que nós estamos tentando colocar para vocês, né? É muito da cultura ainda que permeia a nossa sociedade. Porque uma cultura em que a mulher, de fato, esse caso preparada... que a Elis falou há pouco, dessa moça que foi... assassinada, tudo. O ponto básico ali era ele, ciúmes. Era o ciúmes. Ciúmes. Foi um crime passional. Não foi. Era ciúmes.
Na verdade, ele até premeditou já. Ele já vinha de um processo, né? Ela é minha de mulher. Possessividade machista. Isso tem sido resultado na grande maioria dos casos em que envolve perfis de vítimas mais jovens. É óbvio que você tem outras situações que norteiam a agressão, a depender muito até da idade mesmo, né? Mas esse fator do domínio, né, da posse da pessoa, que normalmente é o que leva o agressor a cometer, né, o ato mais bárbaro, né, que chega à taxa de homicídio, ela vem muito dessa coisa do sentimento da posse. Por isso que a gente fala da cultura machista, né, do preconceito, do sentimento da posse. Se você não é minha, você não será de mais ninguém. Todos os casos, Mari, só antes de passar para a doutora Letícia, que nós analisamos, e eu queria lembrar que vocês, o ano passado, aquela estudante de biologia lá da nossa Universidade da Federal, que foi brutalmente assassinada no Alto da 15. Perfeito. Por aquele investigador que veio de São Paulo, ele já tinha um quadro delicado, e aí nós precisamos observar um pouco esse perfil do agressor. Ele vem para o estado do Paraná, atua na Secretaria de Segurança, foi colocado num administrativo, mas com porte de arma, né? O que que norteou o momento do assassinato, né, da Paola? Foi o simples fato dela ter anunciado o rompimento. Na medida em que ela disse que ia se separar dele por conta dos ciúmes, né, de toda a violência, da agressão na relação, ele simplesmente acabou matando ela. Mas a pessoa que comete isso, ela já deve ter um ponto de aí a doutora, como médica, vai dizer, já tem um problema um ponto de desequilíbrio. Psiquiátrico, não tem, doutora? Não, certamente. Porque só o racional, tem ciúmes, tudo bem, ciúme faz parte do ser humano, ciúmes, né? Agora, quando a pessoa chega a tirar a vida da outra por questões de ciúme, deve ter alguma patologia aí ou não? Não, claro que existem várias coisas envolvidas, a questão da patologia, a questão de uso de drogas, por exemplo, mas a gente não pode referenciar isso como a única coisa responsável pela violência, e nem tampouco a questão da faixa etária. Se a gente pensar, os nossos adolescentes também não são o menor exemplo de mudança de comportamento. Claro. Porque se nós formos analisar as estatísticas, se deve lembrar, recentemente no Nordeste, em Castelo, nome da cidade. Castelhada, os quatro. Quatro adolescentes de baixa escolaridade, baixo poder aquisitivo, estupraram quatro meninas, uma delas morreu. Em São Paulo, na USP, estudantes de medicina, no trote das suas calouras, estupraram suas calouras. Alto poder aquisitivo e alto nível cultural. Então, não é dinheiro, não é cultura. É o instinto animal? É uma questão, aí são vários fatores que tem as variáveis, que acabam, na hora que você assume a questão, na hora que o agressor é preso, é durante todo o processo investigatório, é que na verdade você vai ver o que de fato aconteceu, quando aqueles não tiram a vida, que é o que normalmente tem acontecido. Os últimos casos noticiados no Brasil e em Curitiba não foi diferente. Esse caso da Paola, ele não só assassinou ela, como ele deu um tiro no pescoço, no dia seguinte no Hospital do Cajuru, ele veio a óbito, né? Então, via de regra, o que tem acontecido é um pouco isso também, né, doutora Letícia? Eles não só estão tirando a vida das mulheres, das jovens, como eles estão tentando contra a própria vida. Agora, se você analisar os casos mais recentes, mostra esse desvio de conduta, né, o próprio envolvimento com álcool, com droga, que não são únicos fatores. Há uma série de variáveis. Não existe um culpado. O perfil do agressor, isso que eu falo, não existe um culpado, está aqui dentro da cabeça da pessoa que está praticando. Não, as questões de vida também. Pensa em você, oportunidade de trabalho, oportunidade de lazer, tudo isso leva as pessoas a ter sofrimento de alguma forma. Com certeza. E isso é canalizado. Quem não tem nada a perder se torna violento. Verdade. Né? Então a gente tem que pensar que esse é um fator que não é único, são vários fatores juntos. E eu acho até um pouco, Roseli, refletindo como médica também, que existe um pouco a questão da suscetibilidade da mulher. Né? Vamos pensar na questão da força física. A mulher sempre é mais fraca fisicamente que o homem. Essa questão. Então ela está suscetível. E depois o comportamento da mulher. Ela sempre aceita mais as posturas machistas e culturais. Assim, ela vai chorar no chuveiro. Do tabu, né? Que ainda é um resquício do lado dos primórdios, que dizia que a mulher nasceu para ser dona de casa e o homem, aquele que sustenta a casa, né? E mesmo ela hoje sendo uma peça importante dentro da engrenagem, tem muitas mulheres que
são, fazem 80% do rendimento e o homem completa, Bahia, mas mesmo mais. Assim, mesmo ainda Bahia ficou naquela condição de um ser dependente. A estatística federal mostra que as mulheres são chefes de família em mais de 40%. Mais de 40%. Né? Mas olha, isso oficialmente, oficiosamente, eu tenho as minhas suspeitas aqui que muito mais. Eu as mulheres sustentam seus lares. Olha, eu sou a seguinte opinião, se a minha mulher quiser ganhar 10 vezes mais do que eu, eu você fico louco e faceiro. Né? Mas eu vou dar pulo da alegria. Sabe aquele passarinho? Que chupinho? Ele tá igual. Os homens não são todos os homens que nutrem essa felicidade e essa torcida para que a mulher se dê bem. Né? A gente volta a dizer que é um pouco essa coisa que permeia. E tem a questão do trabalho, né, secretária? E a doutora Márcia já falou, porque muitas questões existe o ciúme, não só o ciúme passional, mas o ciúme do trabalho, da ascensão profissional, do ganhar mais. Né? As relações de amizade que você constrói. Uma série de questões, né? Às vezes eu não consigo acreditar que existe gente que pensa dessa maneira. Pois é. Infelizmente. E a ONG ajuda as mulheres também, né, doutora Letícia? Sim, nós fazemos um trabalho assim. O que a gente percebeu? Que as mulheres que não conheciam a lei, não conheciam os seus direitos, elas se tornavam mais suscetíveis à violência. Então, a primeira decisão da ONG foi isso, informar a respeito da lei. A lei tem 9 anos, então a gente vem palestrando há muitos anos sobre a Lei Maria da Penha. A mulher, então, podemos entender que ela não conhecia ao pé da letra os seus direitos. Exato. A lei. Isso. Não é isso? Exatamente. Na verdade, continua sendo ainda, né, Letícia, o grande desafio nosso, dos profissionais que atuam nessa rede imensa de proteção a essas mulheres em situação de violência, Mário, ainda dizer que a lei está ali, ela está para ser cumprida, ainda tem homens que negligenciam isso, ainda tem homens que continuam sendo recorrentes no processo da violência, porque acham que a lei, que a lei não vai dar em nada, não vai acontecer que a punição nada comigo. Não vai acontecer. E a gente tem feito um trabalho, a prefeitura tem feito muitas campanhas institucionais para dizer ao agressor, não bata na sua mulher, não agrida a sua namorada, porque se você for pego, você vai ser preso e vai ser punido. Mas, pode demorar, mas... Doutora Márcia, né? e secretária, no dia a dia, funciona? Por exemplo, se uma mulher é violentada, agredida dentro de casa, e ela for lá na delegacia da mulher, sim, ela vai ter todo o atendimento de vem cá, senta aqui, minha amiga, me conta o que está acontecendo, toma um copo d'água, senta aqui. Ela vai ser ouvida? Eu digo por quê. Eu estava lendo na internet aqui um site, um blog, que diz o contrário. Que o atendimento, não sou eu que estou dizendo, viu gente, é o blog. O blog feminista diz o seguinte, o atendimento na delegacia da mulher, no Brasil, a mulher é réu. A mulher é réu. Uhum. Ela entra lá já é o seguinte, já perdendo, já como se fosse culpada por desagregar a família, por estar ali reclamando, por estar incomodando o sistema. O sistema ali. É fato ou não? O que vocês acham disso? Não, é fato, né? E eu acho que a gente precisa ser bem franco em assumir as deficiências do Estado, né? Na hora que ele olha a lei e que ele precisa cumprir. A questão das delegacias que foram criadas a partir da Lei Maria da Penha, de fato o atendimento está muito ruim a nível de Brasil. Né? Vários são os fatores, sejam do ponto de vista das estruturas precárias, seja a falta de pessoal, ainda aquelas delegacias como é o caso de Curitiba, onde nós temos 5 delegados, né? São 2 delegados homens e 3 delegadas mulheres para atender, onde o atendimento deveria ser um atendimento mais qualificado, mais humanizado, de fato isso mais não acontece. Humano. Né? Mas humano, isso não acontece. E aí são os desafios da garantia do cumprimento e da aplicabilidade da lei, Mário, né? Que é eu já o nosso tive esforço para exigir a melhora no atendimento. Eu tive a péssima experiência de levar uma amiga minha, que ela foi agredida pelo namorado, levei ela para fazer o exame no ML. Gente, é horrível, é horrível. Vocês vão embora, viu? Tá bom. Nós temos muitos assuntos para conversar ainda, mas vamos dar uma relaxada, né? Uma boa música. É, moçada? Vamos lá? Assunto sério. Você te abraçar, te envolver, te sentir onde.
conquistar o seu carinho. Sinto o seu cheiro no ar, com o pranto no olhar de quem chora sozinho. Perdido, sem rumo, só. Olá, amigos da TV Transamérica. Eu sou o Paulo Biratã e te faço um convite especial para participar do programa Nossa Metrópole, todo sábado às 19 horas. Você é o meu convidado especial. Não esqueça, sábado às 19 horas. E também você pode assistir pelo nosso site transamerica.tv.br. Reconhecida com excelência pelo MEC, a Uniandrade coloca à disposição do aluno uma infraestrutura invejável para que ele possa desenvolver trabalhos aliando teoria à prática. Aqui você conta com uma excelente localização e educação de qualidade. Temos um campus no coração de Curitiba, na Doutor Murici, e a cidade universitária, no bairro Santa Quitéria. A nossa biblioteca dispõe de um aconchegante ambiente para estudos e oferece um dos maiores acervos do Brasil. Os melhores laboratórios da área de saúde. Contamos com clínicas de atendimento psicológico, nutricional e uma moderna clínica para procedimentos estéticos. Grandes oportunidades profissionais estão aqui. A qualidade pedagógica está no DNA da Uniandrade. Venha para o melhor centro universitário de Curitiba e alcance voos ainda mais altos. Matrículas abertas para o vestibular de inverno. Acesse uniandrade.br ou ligue 3219-4290. Uniandrade, sempre perto de você. O trabalho do governo federal avança no Paraná, avança no Brasil. Com investimentos do PAC, as obras nas rodovias federais BR-376 e 153 já foram concluídas e seguem na BR-163 para melhorar o transporte de passageiros e facilitar o escoamento da produção. E as obras no terminal de passageiros e no sistema viário do aeroporto de Curitiba trarão mais conforto e segurança, além de ampliar sua capacidade operacional para 14 milhões de passageiros por ano. É o governo federal trabalhando para o Brasil avançar. A Transamérica é a maior rede de rádio FM do Brasil. A Transamérica Light Curitiba, além de uma programação musical selecionada, apresenta diariamente programas e boletins informativos sobre cultura, lazer, esporte, política, economia. Tudo para você ficar bem informado, sem deixar de ouvir o melhor da música nacional e internacional. Transamérica Light, a sua rádio, onde você estiver. A Diva Cosméticos oferece um atendimento de alta qualidade para suas clientes. Aqui você encontra grande variedade de produtos das melhores marcas do mercado. Maquiagem, tratamento, perfumaria, produtos para cabelos, pele, unhas, higiene, cuidados pessoais e acessórios. Anexo tem os salões Diva, com serviços de alta qualidade e profissionais preparados, sempre atualizados com o que há de mais moderno no mercado em matérias de serviços de beleza. Venha para a Diva Cosméticos em dois endereços, números 500 e 171 do calçadão da Rua 15. Diva Cosméticos, você sempre linda. Fica lar para você. Lar é a nossa casa. É o lugar da família. E o que é família? Família é pai, mãe. É quando as pessoas se ajudam. Quando comem juntas, sorriem juntas. Lar é onde o amor prevalece. Pequeno Cotolengo, uma prova de amor. Olá meu irmão, olá minha irmã, eu sou o Padre Kleina e aqui no canal 59 Transamérica, ao meio-dia de todo domingo, a Santa Missa. Quero convidar você e sua família
para que juntos possamos participar deste encontro com Deus, domingo ao meio-dia, aqui no canal 59 Transamérica. Espero você, até lá! Tá aí, né? A dupla Felipe e Lian. E você de casa quer ter sucesso também na sua vida? Já escolheu a sua profissão? Ainda não? Dá tempo. Vestibular agendado. Eu falei agendado, da Uniandrade. Tá sem tempo? Ah, não tem uma data específica? Liga lá para a Uniandrade e marca o melhor dia da semana para você prestar o seu vestibular e entrar ainda esse ano numa faculdade. São diversos cursos, um deles foi feito para você. Tem tanto os tradicionais como também os cursos que em 2-3 anos você está apto. São os cursos de tecnólogos. 2-3 anos você conclui a faculdade, está pronto para o mercado de trabalho. O telefone da Uniandrade está no seu vídeo, é o 32 19 42 90, ou você pode acessar o site uniandrade.br, ok? Agora conversamos, né, Elis? Isso. Com o doutor Rafael Sarraf, fisioterapeuta, que vai falar da importância da corridinha, doutor? Da caminhada. Dá para começar correndo já? Também. Primeiro começa se caminhando, depois vai para a corrida, né? Tem diferença? Tem bastante diferença. Para quem está parado, eu estou vendo lá o doutor Rafael falar, hoje mesmo vou pegar um tênis e vou sair correndo. Pode ou não? Não, primeiro... Não pode, né? Primeira coisa, você tem que fazer um check-up, né? É. Então, primeira coisa, você tem que ver se o seu motor aguenta você sair correndo. Então, você tem que fazer... Se você está 1.0, 1.6, 1.8. Isso, ou 0.5, né? Adorei. Então, a primeira coisa, você tem que ver se o seu coração aguenta bombear sangue para toda essa atividade física. Perfeito. Então, faz-se um check-up cardiológico com o seu clínico de confiança ou cardiologista. Após isso, né, o ideal é você contactar algum outro profissional de educação física ou de fisioterapia para estar orientando você sobre a atividade física, seja a caminhada ou a corrida. O ideal é que você comece gradativamente. Então, inicia-se com planos de caminhadas, até você ganhar um pouco mais de condicionamento físico, para aí depois entrar numa atividade física aeróbica de maior intensidade, no caso, a corrida. Né? A corrida vai demandar uma reserva energética bem maior, então você vai precisar de muito mais oxigênio, você vai precisar teu coração bombeie muito mais sangue. Precisa estar em dia. Então, primeiro começa-se com a caminhada, depois passa para a corrida. E é importante também salientar que a pessoa que vai praticar essa atividade tem que estar sabendo sobre as fases da marcha, as fases da corrida, a forma de eu conseguir estar usufruindo do benefício da atividade física sem lesionar meu corpo. Doutor Rafael, está chegando uma pergunta aqui no ponto, uma pessoa, o nosso... telespectador postou o nosso mural de recados do programa, dizendo o seguinte: eu já estou fazendo as minhas caminhadas, né? Uhum. Há quase 2 semanas, uhum. E cada vez que eu paro, no dia seguinte, eu estou com dor nas pernas. Uhum. É normal isso? Deve parar? Não que é normal. O que acontece? Então, assim, está com dor nas pernas, primeiro você tem que dar uma olhadinha, ver se você não tem nenhum problema vascular. Né? É habitual você ter um pouco de dor muscular pós atividade física. Então, assim, a gente chama de hipertrofia. O que é a hipertrofia? Né? Para você ter um ganho de massa muscular, você precisa fazer como se fosse micro lesões no músculo, para esse músculo se regenerar de forma maior, mais grossa. Mais duro. Isso. Então, mais ter um rígido. Isso, mais rígido. Então, ter um pouquinho de dor pós atividade física, seja ela de alta intensidade, provavelmente essa pessoa está muito descondicionada e essa caminhada para ela é uma atividade de alta intensidade. E isso está fazendo algumas lesões de fibras musculares e daí ocasiona dor. Agora sim, eu tenho que ver se é lesão muscular ou de repente algum déficit circulatório. Então é importante estar tendo acompanhamento. Porque a dor normal é ela
em quantos dias ela tem de parar? É, assim, a gente aquela tem... dor do, dos primeiros dias. Aquela dor boa dias, do treino. Né? É, os primeiros dias da caminhada. Os primeiros dias. Então, assim, o que acontece? Eu tenho dois tipos de dores. Eu tenho uma dor pelo resíduo de ácido lático. Então, assim, quando eu uso... a gente tem dois metabolismos, vamos começar assim. Eu tenho um metabolismo aeróbico e um metabolismo anaeróbico. O metabolismo aeróbico é quando eu uso o oxigênio para transformar o glicogênio em energia para eu fazer essa atividade física. O fator resultante disso é água e gás carbônico que a gente expele. Então, ok. A partir do momento que eu uso uma atividade física de maior intensidade, eu vou usar um glicogênio que eu tenho no músculo. E isso me dá como resultante o ácido lático. Esse ácido lático dá aquela dor em queimação na hora do exercício e um pouco de dor tardia. É uma sensação de cânibra. Isso, de queimado, quando você pega e faz essa atividade. O músculo fica ardendo. Quando você está sentindo essa dor na caminhada, o que deve fazer? Continuar que para ou parar que realmente não vai parar de doer? Vai depender do teu nível de aptidão física, né? Então, se você está condicionado ou não. É, esse ácido lático, obviamente, ele é um ácido, então ele faz um pouco de mal aos tecidos, ao tecido muscular, né? Mas para eu conseguir ter um ganho maior de trofismo, eu preciso também sair da minha zona de conforto. Então, isso vai depender muito qual vai ser a minha finalidade do exercício. Por exemplo, eu tenho como finalidade do meu exercício manter uma atividade física regular, caminhar, mas eu não quero ser nenhum maratonista. Qualidade de vida. Eu quero qualidade de vida. Então, ok, eu posso entrar nesse meu basal e eu não ter esse tipo de dor. Agora, eu preciso de desempenho, eu preciso ganhar, eu sou um atleta de alto nível. Performance. Performance. Então, eu vou ter essas dores. Eu fiz uma especialização em fisiologia do exercício aqui na Federal do Paraná. E tem uma coisa que eu nunca vou esquecer da primeira aula nossa da especialização, onde o professor falou assim: esporte de alto nível nunca foi e nunca será sinônimo de saúde. O atleta, para estar em alto nível, ele vai ter que expor o corpo dele a situações onde o corpo não foi projetado para isso. Além do limite. Além do limite. Então, assim, ele sempre vai ter micro lesões. Por isso que a gente tem tantos jogadores de futebol afastados, tantos atletas machucados, triatletas. E, às vezes, até atletas amadores, que já estão no nível maior, lesionados também. Porque você exige muito mais o teu corpo do que ele pode te dar. Sem dúvida. Né? E se tratando das caminhadas, doutor... não adianta fazer, eu me engano, que eu gosto, né? Ir lá de vez em quando, no parque, comprar solzinho, né? Ah, hoje tem sol, hoje eu vou. Ele tem que ter, para você sentir os benefícios, ele tem que ter uma... Periodicidade. Uma constância. Periodicidade, né? Opa, amiga, tem que ser periódico e constante. Isso. Vale, depois faz uma foto de letrinha, por favor. Periodicidade e constância, então, assim, hoje, a Organização Mundial de Saúde, a OMS, ela preconiza o seguinte: para você ter uma atividade física regular, você tem que ter no mínimo de 4 a 5 vezes por semana. Então eu tô certa. Né? Então, assim, dentro. Não adianta você ir só uma vez por semana jogar o futebol e achar que você está fazendo uma atividade física. Não, pelo contrário. Eu estou expondo o meu corpo a um risco maior de doenças cardiovasculares do que se eu não estivesse fazendo você nada. Você fica parado a semana toda. Isso. Aí você quer ir jogar o futebol, pode lesionar o joelho, vai correr de forma irregular, não vai ter condicionamento. Isso. E o joelho ainda é menos mal. Você pode ainda ter um infarto, de repente um derrame, existem outras consequências mais graves do que doenças osteomusculares. E qual é o tipo do tênis ideal para caminhada? Tem o tênis ideal para caminhada, tem um para passeio, tem para caminhada, tem para corrida, tem para tudo hoje. Então, assim, o que eu acho interessante, né? Nós trabalhamos, a gente faz um exame chamado baropodometria. Uau! Né? Baro, pressão. Podo, pé, metria, medida. Medida da pressão do pé. Então você entra numa plataforma, fica em cima dessa plataforma e ela vai me dar as tuas pressões da pisada, estaticamente e depois dinamicamente. E daí o que vai ser feito? Com base nesses dados, a gente consegue ver se você tem uma pisada mais pronada, ou seja, o pezão mais chato, ou supinada, um arco plantar muito grande, para daí ver qual é o tênis melhor. Existem linhas de tênis para corrida, para caminhada, mas isso é mais geral, né? E existem linhas mais específicas que a gente traz a baropodometria e para pacientes, de repente, que têm patologias, né, de marcha ou de caminhada, a gente adequa com uma palmilha. Muito interessante. Doutora, uma última pergunta. A questão da ingestão de água, líquido. Tem que ser água? Sim. Água. Depende. Suco, não? Na realidade, assim,
quando você sua, transpira, isso não é sua caminhada, daí seria mais uma atividade mais intensa, uma corrida, onde eu vou transpirar mais. É, quando está muito quente, eu perco água e perco sais. Né? Então, assim, é importante fazer um acompanhamento daí com um fisiologista, um professor de educação física, um médico, às vezes até o fisioterapeuta, ter um acompanhamento para ver o que você perde de sal também, para fazer a reposição com sais, daí existem suplementos. É, a nossa caminhadinha básica no dia a dia, né, o ideal seria só repor com água. Então você vai caminhar, por exemplo, eu particularmente tenho ido trabalhar a pé. Né? Que beleza. É, eu vou trabalhar a pé, então eu tomo água mesmo, porque eu não transpiro muito. Mas se eu tiver uma transpiração muito excessiva, daí você tem que repor sais também. Doutor Rafael, tem um site onde as pessoas possam acessar e saber um pouco mais de fisiologia, do esporte, questões antes de entrar aí para... Puxa, o site que eu me lembro, assim, algum site que vai estar orientando, eu não me recordo nenhum, que a gente tem sites, mas são sites mais restritos a profissionais da área da saúde. Então vai ter conteúdos que muitas vezes são conteúdos mais técnicos. Perfeito. Né? Doutor Rafael, obrigado aí pelas suas dicas, viu? Obrigado a vocês. Eu gostaria de agradecer aí a oportunidade de estar aqui com vocês essa tarde. É uma honra recebê-lo. Legal. E o pessoal tem que tomar cuidado para começar a caminhar. Mas antes de caminhar, acho que era bom ouvir uma música antes da gente ir embora, né, Mário? Vamos lá, contato com vocês para show, site, contato para show. Facebook, Felipe Lian, só colocar lá que já encontra a gente. Acho nóis. E telefone para contato aí, 9805-8598. Bacana. Então. Pode falar com o Felipe ou com o Lian aí. Tá bom, com vocês. Conversa com a gente lá, nós damos um jeito. Legal. Vamos de moda, assim, ó. Legal, gente. Vamos lá. Até amanhã, gente. Tchau. O pequeno Goiás é pra rua todo queijo de Minas, é pra beber todas as pingas do Brasil, pra paixão que eu sinto nessa menina, é pra acabar.